My name is Rocky Balboa. Yeah, yeah, we playing with you. Step your ass up. E aí galerinha do YouTube, guerreiros do canal Sandal, nossos inscritos, sejam bem-vindos ao nosso mito canal. Pessoal, estou trazendo para vocês hoje aqui como vocês trabalharem corretamente no saco de pancadas, ou seja, lutar com o saco de pancadas. Você, quando trabalhar no saco de pancadas, você não deve simplesmente só bater feito um louco, tá? Combina, eu vou mostrar aqui uma combinação de boxe para que vocês peguem e a gente vai aumentar a sequência. Vamos colocar mais duas sequências um pouco diferente, vai mudar apenas no final. Um a gente vai trabalhar com um tipo de chute e o outro vamos aumentar a sequência e trabalhar com dois chutes, beleza? Então vamos observar aqui. Pessoal, o treino do saco, vamos começar aqui, ó. Jab direto, trabalhozinho de boxe, esquiva para trás, direto, esquiva para trás, direto novamente, esquiva lateral, gancho na costela, cruzado na cabeça, direto na cabeça. Ou seja, pessoal, aqui a gente está trabalhando como se estivesse atacando e recebendo um contra-ataque do adversário. Então isso faz com que a gente fique mais esperto. Vocês devem trabalhar dessa forma no saco. Então essa é uma combinação bacana. Agora vamos trabalhar com um chute no final com a perna da frente. É importante, pessoal, vocês trabalharem essas combinações sempre com inteligência, sempre procurando variar, tá bom? Aqui então vamos fazer um pouco mais devagar para que vocês entendam a sequência. É a mesma sequência que a gente começou de boxe, só que a gente aumentou agora um chute no final, que é exatamente o chute com a perna da frente para pegar o cara talvez de guarda baixa. Pode ser esse chute na costela ou na cabeça, ok? Pessoal, entendam que o trabalho no saco, eu sempre falo para os alunos, lutem com o saco. Não simplesmente batam no saco, tá? Desesperadamente. Lutem, tá bom? Então vocês vão desenvolver bastante. Então bate, sai, se movimenta. Essa aqui é uma sequência feita para trabalhar dessa forma, que não é um estilo livre. Então é uma combinação realmente montada, tá? Onde você soca, esquiva, simulando o cara desferindo um soco contra seu rosto. Você esquiva para trás, bate de volta, esquiva novamente para o lado, bate na costela, na cabeça, simulando realmente como se estivesse lutando com a pessoa, beleza? Vamos ver aqui agora lento, tá? Direto, esquiva para trás, direto, esquiva para lateral, gancho, cruzado na cabeça, direto na cabeça, esquiva para trás, direto na cabeça, mais um cruzado, chute mais baixo, chute mais alto. Esse chute pode ser ou na coxa, ou na costela e na cabeça, tá? Vamos ver aqui novamente agora em câmera lenta para que vocês entendam melhor a sequência. Observem bem, pessoal, a sequência como é bem montada para que vocês procurem desenvolver bem no saco de pancadas, ou então você pode trabalhar nos aparadores, nas manoplas com o parceiro, ou pode trabalhar também apenas como a sombra sem alvo, tá? E se movimentando melhor. Vai funcionar de várias formas, então você pode trabalhar essa sequência de várias formas, tá certo? Pessoal, deixe os seus comentários, os comentários são muito importantes, tá bom? Espero que tenham gostado, fique com a sequência na real, Sandar, like!